Salve, rapaziada! Seja bem-vindo a mais um vídeo. E mano, hoje o negócio é o seguinte. Como vocês já estão cientes, hoje é quinta-feira, o dia que era pra ser a live. Pra mim é quinta-feira, né? Pra vocês é domingo. É, era pra estar saindo a live da partida da DT hoje. É, só que não conseguimos fazer a partida, eu já expliquei no último vídeo. Na verdade, eu expliquei no meu Instagram. Falando nisso, quem não me segue aqui, ó. Arroba ebeljailson, já me segue aí. É que eu falo bastante coisa, informação por lá. Fechou? É, então, a gente não conseguiu fazer devido à falta das partes elétricas, que ainda não ficaram prontas. É, e a gente, então, vai aproveitar para fazer algumas coisas aqui que para adiantar, né? É, não seriam coisas que a gente precisaria fazer para dar partida na moto, mas já que não tá dando para dar a partida, vamos fazer isso para ir adiantando o projeto. Então, a primeira das coisas delas é... A primeira dessas coisas, na verdade, né? Meu Deus do céu, olha lá. Esses gansos não me deixam em paz. Ô, pescoçudo! Olha ali. É só começar a falar, começa a bagunça. Mas, enfim. É... Então, a primeira das coisas é... O prisioneiro aqui do escape. E quando a gente fez o escape, ele deu uma espanada... Eu até achei que era porque o prisioneiro era curto, mas não, ele realmente espanou. Então a gente vai fazer o prisioneiro aqui novo. A rosca aqui é M6. Então a gente vai furar, vai fazer uma rosca M8, os dois lados, em cima e embaixo aqui, ó, uma rosca M8. E o prisioneiro, a gente vai fazer ele M8, para botar lá no cilindro, mas a ponta ainda onde vai preso o escape vai continuar M6. Eu já vou mostrar para vocês. Porque senão vai ficar duas porcas na ponta do escape lá muito grande e vai ficar um negócio esquisito e tem pouco espaço ali para isso também. Então vamos lá, o João já tá lá usinando os prisioneiros pra gente. Assim que ele terminar, a gente vai desmontar ali e fazer a rosca. Rapaziada, então aqui ó, esse é o prisioneiro que eu tava comentando. Foi pego um parafuso de aço M8, parafuso normal, né, só que de aço. E foi reduzido a rosca dele aqui ó para 6. Então lá dentro do cilindro vai a rosca 8, que é essa grossa aqui, ó. E pra fora vai continuar a rosca 6. Daí a gente cola com trava rosca e vai dar boa. Tamo junto aqui, ó. O João fazendo de novo pra nós, dando aquela força. E... Cumprimenta o pessoal aí. E assim que ele acabar aqui, eu já vou lá desmontando o cilindro, na verdade. Que assim que ele acabar aqui, daí a gente pode já fazer a rosca lá e colocar o cilindro de volta no lugar. Infelizmente a gente montou o cilindro, né? Se a gente tivesse visto isso antes, a gente poderia ter evitado esse desmonta e monta, né? Mas enfim, vamos lá desmontar e logo a gente bota ele de volta no lugar. Alô, muchachos! Muito bueno! Aí, ó. Isso que é bom, a gente tem um funcionário trabalhando lá embaixo, um aqui, ó. Patrão, bom é outro nível, né? O cara tem todo mundo trabalhando sem precisar pedir, né, cara? Coisa linda! Vamos lá, vamos desmontar, tirou o cabeçote já aqui fora. Vamos sacar o cilindro e vamos fazer aquela rosca. Galera, então aqui, olha só. Eu já furei um, aqui é a rosca 6 mm que está espanada. E aqui é o furo que a gente fez 6.8 agora para fazer rosca. Então vamos furar aqui o outro lado também e fazer a rosca. Porque pôr os prisioneiros. Já deu? Valeu. Topezeira. Furado, vamos fazer a rosquinha agora. Vai fazer na parafusadeira? Não. Não, faz embaixo. Ah, não. Vou pegar lá. Eu podia segurar ele se eu não tivesse que segurar isso aqui. Eu seguro os espíritos. Ô,
rapaziada, já. Agora que eu lembrei. Bota aí nos comentários do que vocês acham que é o painel que nós vamos usar nessa moto. Ei. Comenta aí, quero ver quem vai acertar. Painelzão, tá? Ninguém nem viu ainda. Comenta aí. Se é digital, se é de ponteiro, se é de alguma moto, se é paralelo, se é daqueles que tem que dá pra colocar em qualquer moto. O que vocês acham? Comenta aí. Vou falar uma coisa pra vocês. Vai ficar diferenciado. Lembrando que a Raubal marca as marchas no painel, né? Ninguém nem sabe o que é Raubal. Sabe sim, rapaz? Ô, oh, moto top. Ninguém marca as marchas no painel. Agora. Todo mundo vai pesquisar no Google agora o que é Raubal 125. Pra ver o painel. É. Ai, Deus. Mas a Crosser marca no painel. É mesmo? Eu acho que sim. Não. Ô Dei, dá um salve aí, Dei. Marca ou não marca? Marca ou não marca? Então tá feito a rosca aqui, ó. A gente vai passar a trava rosca e pôr o prisioneiro pra dentro. A gente botou três porquinhos aqui, ó, pra fazer uma contraporca. Aí a gente põe ali e aperta com essas porquinhas ali pra entrar o prisioneiro lá dentro. E aí, se Deus quiser, nunca mais sai. Bota ali. Quanto quilo de torque tu vai botar? Uns 4, né? 4 newton? É, 4 newton. Top. Não, é bom pensar em trabalhar sabendo o que faz. Vamos acabar de botar aqui e vamos lá em cima montar. Rapaziada, então estamos aqui com o cilindro já de volta no lugar, ó, cilindro carburador. É, já parafusamos aqui o duto do escape. Agora é só a gente vestir o escape em cima aqui e resolveu a parada do prisioneiro espanado aqui. Então agora, o que, que a gente vai acontecer? Deixa eu pegar uma coisa aí pra gente dar uma conversada. Olha só então o que, que a gente vai pôr agora. Genuine Parts, era só pra mostrar que é original. Podem ficar tranquilo que ele não vai ficar amarelo, relaxem. Até porque esse paralama aqui, amarelo aí na frente com essa bengala, a sanfona amarela ia ficar lindo, né? É, mas o que que acontece? Esse paralama aqui, ele é original da Lander, desse modelo de Lander aqui, ó. É, a gente comprou amarelo porque vai ser pintado de qualquer forma. Para quem chegou agora e não tá acompanhando desde o começo, essa moto ela é branca. E ela vai ser toda branco fosco, perolizada, eu acho que é, né? Ou é branco fosco normal? É branco fosco normal, né? É, então isso aqui vai ser pintado de branco. O tanque já foi pintado de branco, só que a gente não colou as faixas ainda. Eu vou fazer um vídeo sobre isso. As saias vai ser branco fosco também. E a rabeta aqui vai ser branco fosco também. Então o que que acontece? A gente comprou esse paralama, que achamos nós que seria o menos feio para pôr aqui, né? A gente não queria botar o da DT original, porque ele é muito grandão, assim, um negócio meio, digamos, como que eu posso dizer pra vocês? Um visual mais retrô, mais lembrando a DT. E aqui, como vai ser um negócio mais race, um negócio mais diferenciado, a gente quis dar uma cara mais nova pro negócio. Só que o que que acontece? De qualquer forma, esse acontece a mesma coisa que o da DT iria acontecer. Eu acho, né? Ou não? Bater sim. É, né? Porque lá já acontece isso e esse escape aqui é maior. É, quando a gente vai pôr ele no lugar aqui, ó, e vira o guidão, ele pega no escape. Então o que que teria que ser feito? Ou a levantar a frente dele, né, deixa a moto reta assim, ó. Olha lá, ó, ele pega no escape. Assim ele teria que ser, mais para trás ainda. E ou a gente levanta a ponta, levanta ali, para escapar lá. Só que fica muito ridículo esse negócio levantado aqui, ó. Ou a gente teria que dar um jeito de dar uma entortada nisso aqui, que eu não sei se é uma boa ideia. Ou a outra opção seria a gente cortar ele, um pedaço. Vai jogar lama aqui? Vai jogar lama. Mas a gente não tem muito para onde correr. Se a gente conseguisse dar uma entortadinha nele, era top, né?
Mas eu acho que é mais fácil de nós dar fazer cagada entortando do que só cortar, né? Enfim, a gente vai dar uma estudada aqui no que a gente vai fazer e logo a gente volta com a solução do problema. Galera, vamos fabricar umas buchas aqui pra gente pôr ali no paralama, porque a gente vai ter que descer ele um pouco. Porque ele tá pegando debaixo da mesa pra deter, do canoto lá. Aí a gente tem que fazer umas buchinhas pra descer ele. E já vai ajudar também de fugir um pouco de escape. Aí a grama vai ter que ser menor. E não fazer ele não pegar no escape. Vamos fazer umas buchinhas de 5 só para descer mesmo ou vamos fazer um pouquinho mais assim já? Eu não sei, né? Aí ele me quebra, né? Não, mas 5, 6 é melhor do que 5. 6 é melhor do que 5? Então tá, vamos fazer de 6. É, número par, né? Ah, porque se precisar dividir igual, daí depois dá, né? Entendi. Exatamente. Ah, e se aprendesse no ensino médio ou no fundamental? Não, no governo da Dilma, né? Ainda bem que, coincidentemente e nem tanto, a furação do paralama da Lander e da DT é igual. Aí pelo menos vai ser uma gambiarra menos. Pelo menos uma vez a gente teve sorte no negócio aqui, ó. Saca só. Inicialmente eu disse que a gente teria que botar ali no suporte original, né? Porque ia ficar feio. Mas depois de a gente parafusar tudo e medir e olhar, assim ficou a posição do paralama mais bonita. E como que ficou? É, a gente fez aquelas buchas de 6 mm para botar debaixo aqui, ó. Só que a gente tinha botado na frente e atrás, porque ela pegava no meio da solda do canote aqui, ó. Só que daí, a gente decidiu fazer elas de 8 mm e botar só atrás. Na frente não, ó. Na frente não tem. É, já fugiu do canote lá e o paralama ele deu uma inclinada assim. E ficou numa posição bem bonita na moto. Ficou legal assim, ó. Não ficou feio. E por sorte, milimetricamente, ele não pega mais no escape, ó. Passa o fio, sai do meio. Passa uns 3, 4 milímetros ali. Então já deu boa. Não vai precisar fazer mais adaptação. A furação ali é a mesma e tá resolvido. Então partimos para o próximo passo. Resolvido o problema do paralamas, a gente botou aqui, ó, a rabeta e a saia. Então olha como que ela vai ficar. Já tá tomando forma de moto. Aqui a gente tem a saia do outro lado, né? Que é a do lado da bateria. Põe ela aqui para nós ver. Já que estamos vendo tudo. Essa do lado de cá. Olha como ficou. É, só que nem eu acabei de falar antes. Isso aqui vai tudo para pintar agora. A gente tá separando. Vai ser pintado o paralama de branco, as saias de branco fosco, né? Tudo de branco fosco. A rabeta lá de branco fosco. E o tanque a gente já mandou pintar, já tá pronto. É, o tanque, na verdade, a gente mesmo pintou, né? E o cara, ele só deu a última mão pra gente pra ficar um negócio top. Mas essa parte aqui ficou bonita, assim, ficou lindo. É, deixa aí. Não, vai estragar o quadro. Essa parte aqui a gente não vai pintar nós mesmos, porque a gente não tá com tempo para isso. E também é plástico, é um negócio mais enjoado de pintar. Tem que ficar um negócio bem feito para não começar a descascar. E mesmo assim é perigoso dar problema ainda. Mas basicamente vai ser isso aqui. Então vamos mandar isso tudo pintar. E logo que voltar a gente vai fazer um vídeo adesivando ela inteira e montando a roupa nela. Provavelmente só depois de fazer a moto funcionar. Então, rapaziada, o rolê de hoje é esse aí. É o ponto que chegamos aqui na DT. Tá tomando cara de moto, tá tomando forma de um negócio mais apresentável. É, ficou bem, bem bacana aqui tudo que a gente fez hoje. A roxa aqui deu boa. A embreagem eu já falei para vocês, né? O acionamento aqui ficou bom. E paralama deu bom também. A gente já separou os plásticos todos. Agora a gente vai tirar tudo da moto para poder levar pro rapaz pintar. É, então é isso aí, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Compartilhe com seus amigos. Se você é novo aqui, já se inscreve aí, deixa um comentário, fala o que vocês estão achando aí da nossa resenha. E até o próximo vídeo. Tamo junto, falou, valeu e fui!